Cadaval, a flor do oeste. Cadaval Equestre foi o evento promovido nos dias 19 e 20 de junho pela Associação Paraíso das Crianças e apoiada por diversas entidades, entre as quais a Câmara Municipal. A abertura protocolar da iniciativa, que teve lugar no recinto junto ao Campo da Feira, contou com a participação da fanfarra dos bombeiros voluntários do Cadaval. A criança e o cavalo foi o tema do primeiro dia de certame, que incluiu demonstrações de hipoterapia, exibição de saltos, entre outras atividades. O evento, que reverteu a favor da Associação Paraíso das Crianças, acolheu condelarias, espaços de restauração e de bar e à noite cantou-se o fado. Aristides Césio, presidente da Câmara Municipal do Cadaval, procedeu à entrega de medalhas às crianças que participaram na demonstração de hipoterapia. A festa continuou no domingo com a realização de um passeio equestre. As atividades prosseguiram à tarde, finalizando com a atuação do rancho folclórico Videiras em Flor.